Fala, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui na casa do amigo Pité e acabamos de ver uma caranguejeira aqui agora e o Ricardo quer matar a caranguejeira. Como é que pode? Não pode, Ricardo, matar a bichinha. Essas bichinhas aqui ajudam nós. Chega aqui pra você ver, ó. Coisa bonita, ó. Isso aqui ajuda a natureza. Ó. Deixa eu tentar fazer ela se mexer aqui. Um gravetinho, pegar um graveto aqui. Pra ela andar bem devagarzinho. Esse animal aqui, ele não tem veneno, tá? As pessoas falam que se pegar o pelo, mata, que faz isso, aquilo, tudo isso é mentira. Fazer ele andar aqui. Ai, diacho. Então, galera, não mata os bichinhos, não. Deixa eu fazer ele subir aqui, bem devagarzinho aqui. Vamos. Olha, já tá mais calma. Tô um pouco com receio, que é a primeira vez que eu faço isso. Não indico ninguém fazer, mas como eu já vi bastante vídeo, como que funciona a natureza dessa espécie de aracnídeo, né? Então ela já tá bem mais calma. Bem calminha ela já tá. Tá vendo? É uma juvenil ainda, é filhote ela. Isso aqui fica bem grande, galera. Fica bem grande mesmo. Então, já já ela calma. Ela tá me reconhecendo ainda. Quando ela calmar aqui, ela fica paradinha e eu vou apresentar ele mais perto aí para vocês verem aí. Bem bacana. Então, assim, a gente tem que acabar com essa cultura, essas coisas de matar os bichos. Pingou água bem em cima dela, ó. A gente tem que acabar com isso. Se a gente for acabando, vai chegar uma época que os netos da gente, os bisnetos, tataranetos, não vai ver essas coisas. Então, olha, já tá quase calma. Ela viu que eu não estou representando risco para ela. Ela viu que eu não quero matar ela. Não quero agredir ela. E ela começa a ficar calma. Ela começa a ficar calma. Eu vou até passar para dentro, que tá chovendo aqui fora. Pra vocês verem que bacana. Aqui é na casa do Pité, tá? Quem não conhece o Pité, é esse aí. Mostra aí, Ricardo, o Pité aí. O Pité é um grande amigo, parceiro. Então, ajuda a gente aí no canal a divulgar as coisas aí. A gente bater os inscritos. Mostrar as coisas pra vocês. Olha como ela acalmou. Ficou bem calminha. Tá vendo? Esses pelozinhos dela aí, ó. É a arma de defesa dela, é isso. Ela pode me morder? Pode, mas não vai ter veneno, não vai me agredir nada. É esse tipo de aranha aqui não. Outra sim, mas essa aqui não. Essa aqui é a caranguejeira, só que ela é filhote. Então, ela usa esses pelozinhos da bunda dela para se defender. Se alguém chegar aqui e mexer nela, ela vai pegar essas duas perninhas de trás, passar na bunda e os pelos vai saindo. Contrário, Ricardo. Assim. É, então assim, ó. Isso. Deixa eu ver. Ela vai passar as duas perninha de trás, vai passar na bunda dela assim, ó, e os pelinhos fica tipo assim. As pessoas falam que joga pelo com 5 km, com 5 metros, com não sei o que, é mentira. Ela só faz isso assim, ó, ela sacode o pelo assim, assim, essa parte assim ao redor. Se tiver algum bicho aqui, vai atingir. E o pelo, o que é que acontece? Vai empolar e vai ficar só coçando a pele. Você vai coçar, coçar, coçar uns 2, 3 dias, depois volta normal. Então é isso aí, galera. Vou soltar a bichinha ali dentro da mandioca ali. Essa aqui escapou de morrer, o Pité queria picar o facão nela. Ó, ela já percebeu. Nós falou mais alto, ó. Falei mais alto, ela percebeu. Aí ela fica meio que agitada. Tá vendo? Então me acompanha aqui, Ricardo, pra me soltar ela. Se eu agitar ela aqui, ó, em 2 minutos ela tá no meu pescoço. Ali. Isso anda. Ela é muito rápida. Ela tá aqui porque a gente começou a conversar mais perto dela. Mas em 2 minutos ela tá aqui, ó. Se eu agitar ela aqui, ó. Então vamos soltar esse animal ali agora. Vocês vão ver aqui. Chega aí, Ricardo. Vamos soltar ele aqui. Vai, acompanha, acompanha. Ele embora pra natureza. E hoje ele não vai morrer, não. Por nós, não. E eu espero que o Pité também não mate os bichinhos, né? Quando ele vê um bicho desse assim, uma cobra, coisa e tal, ele me chama, que eu venho aqui, pego, faço um vídeo, mostro pra galera. Vou soltar ele bem aqui, ó. Exatamente. Tá aqui, ó. Que ela vai embora. Beleza, galera? Então é isso aí. O Globão fez o resgate aí da caranguejeira.
Essa tá livre, leve e solta. Um abraço, inscreve no canal, ativa o sininho, hashtag A Força do Interior.